Alô, alô, pessoal do YouTube, tudo certinho? Beleza? Estamos aqui com a graça de Deus para conferir o seu astral desta semana, hein? Olha, não se esqueça de se inscrever. Já estamos com mais de 170 mil inscritos, queremos chegar rapidinho aos 200 mil, mas para isso, claro, eu conto com a sua inscrição. Não se esqueça também de mandar o seu like, o seu comentário, pode criticar também, à vontade, tá? E principalmente clicar no sininho para receber os nossos avisos, tá? Quem toma conta do céu esta semana, quem é? A lua cheia, favorável para fechar contratos, para compras e vendas em geral e também para mudança de residência. Tratamentos à base de ervas ou produtos naturais surtem mais efeito com as energias da lua cheia. Agora, o seu horóscopo. Tenha jogo de cintura para evitar atritos no trabalho, hein? Evite se estressar, principalmente com pessoas mais velhas da sua família. No amor, sucesso na paquera e na vida dois, o diálogo vai ser fundamental. Para apostar, 13, 41 e 56. Touro! Olha aí, Touro, boa semana para trabalhar em equipe. Se você está prestes a realizar um projeto, não conte para ninguém, tá? Bico calado. Pode ter problema com amigos. Vê se não vai falar demais, hein? E no amor, lance secreto deve pegar fogo. Os números 4, 50 e 51. Gêmeos! Ô, Gêmeos, acredite nos seus planos, mas mude se for necessário, perfeito? Aceite opiniões diferentes para evitar brigas em casa. No amor, a falta de entrosamento pode esfriar a relação. E a atração por amigo pode balançar o seu coração. Para tentar a sorte, 12, 14 e 40. Câncer. Olha, Câncer, seus talentos profissionais estarão em destaque esta semana. Mas cuidado, cuidado para não criticar demais os colegas, né? Pega leve aí, tá certo, Câncer? No amor, clima agitado com o par e seja mais flexível para não brigar à toa, tá? Os números 7, 12 e 23. Leão! Evite o acúmulo de tarefas no trabalho. O estresse pode acabar em briga com os colegas. Sua família estará ao seu lado para o que der e vier, Leão. E no amor, sorte para quem deseja reatar relacionamento. Números para jogar: 22, 52 e 59. Virgem! Defenda suas ideias no trabalho até desfazer mal-entendidos com colegas. Pode esperar boa notícia relacionada a dinheiro ou viagem, viu, Virgem? Paz em família! E no amor, cuidado com os altos e baixos, hein? Para tentar a sorte, 5, 7 e 15. Libra! Comunicação vai ser a chave para se dar bem no emprego, hein? Boa semana para ganhar dinheiro. A família vai te ajudar a manter a calma. E no amor, Libra, cautela para não brigar com parentes do seu par e esfriar a sua relação. Os números 16, 28 e 35. Escorpião, vai renovar a confiança em si e isso te ajudará a se dar muito bem no trabalho. Controle sua grana, hein? Não dê ouvidos a boatos e fofocas. E no amor, Escorpião, atenção ao ciúme e à teimosia, hein? Cuidado! Para jogar, 17, 39 e 43. Sagitário! Disposição não vai te faltar para lutar pelos seus sonhos. Pode chegar uma graninha que não estava esperando, hein? Assuntos místicos chamarão a sua atenção. E no amor, não deixe os segredos interferirem na relação. Os números são 20, 31 e 37. Capricórnio! A discrição, Capricórnio, vai ajudar a conquistar bons resultados na carreira. Sua intuição também vai te ajudar, mas cuidado com brigas em casa, hein? No amor, o diálogo e o carinho serão decisivos para a sua felicidade. Na conquista, tome a iniciativa. Os números 12, 31 e 50. Aquário!
A vontade de vencer e se destacar pode ser reconhecida por seus chefes nesta semana, Aquário. Cuidado apenas para não perder documento importante, hein? E no amor, pontos em comum com a pessoa amada vão fortalecer o romance. Números 12, 15 e 46. Peixes. Use sua ambição para impressionar a chefia, peixes. É, boa semana para cursos e palestras. Com a família, aproveite o clima de união. E no amor, controle os seus impulsos para não sufocar a pessoa amada. Está só? Então alguém próximo pode chamar sua atenção. Os números são 34, 35 e 48. Valeu, valeu, pessoal do YouTube. Um abraço carinhoso para todo mundo. Uma ótima semana. Não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal. Mande o seu like, mande o seu joinha. Pode mandar o seu comentário, pode criticar também, tá? Sem problema nenhum. E não se esqueça de clicar no sininho para receber as nossas notificações, beleza? Um abraço forte. Saúde e sorte para você.